Vou aproveitar que eu tô curtindo esse verão maravilhoso, sozinho aqui, e vou deixar uma dica pra vocês. Na praia a gente não pode carregar muito na maquiagem. Então, eu pessoalmente, eu gosto de usar um blush, um rímel incolor, um pouquinho de corretivo, pra ficar com essa cara de saudável, de verão. E eu gosto de usar roupa confortável, roupa que me deixe bem, mas confortável. Então, eu adoro um shortinho, uma rasteirinha, uma camisetinha, uma coisa bem simples para relaxar e curtir esse sol maravilhoso, esse verão maravilhoso que a gente tem nesse país. Um beijo, aproveitem!